meu destino é você. Volta e faz amor comigo. Olá pessoal, eu sou a Dani. E eu sou o Tomás. E nós estaremos no Clube Náutico Tapense no dia 27 de janeiro. Esperamos todos vocês lá a partir das 22 horas para uma grande festa. Dani e Tomás e mais a banda longa-metragem, tá bom? Vem com Dani e Tomás. A Associação Comercial de Tapes confirmou na manhã dessa quarta-feira, 18 de janeiro, a lista dos 6 ganhadores do município na promoção Natal Premiado Costa Doce, que ocorreu nesta terça-feira no Teatro do Sesc em Camaquã. A primeira ganhadora do prêmio de R$ 1.000 em vale-compras é a dona Gratulina Quadros, moradora da Rua Flores da Cunha. A vendedora foi a Annelise e o cupom foi cedido pelo supermercado Dietrich. A segunda ganhadora foi a dona Maria Claudete Selle, moradora da Rua Mauá, e o vendedor foi o Marcelo Bita. O cupom foi cedido pela loja SK Eletro. A terceira ganhadora é a dona Viviane Menezes, moradora da rua Oliveira Pellegrino. A vendedora foi a Rosane e o cupom foi cedido pela loja Mistura Chique. A quarta ganhadora é a dona Juliana Silva de Souza, moradora da rua Montevidéu. A vendedora foi a Vanessa e o cupom foi cedido pela loja SK Eletro. E a quinta ganhadora é a dona Sandra Yara dos Santos Olsen, moradora da rua Marcílio Barbosa. E a vendedora foi a Adriana Assis, e o cupom saiu da loja Teteia. Cada vendedor que teve o cupom sorteado receberá um vale-compras no valor de R$ 250. A ganhadora do prêmio de R$ 5.000 em vale-compras é Cléria Goulart, e a vendedora foi Jéssica, do supermercado Dietrich. Já a ganhadora do carro 0 km foi Vitória Roveri, de São Lourenço do Sul. Os ganhadores de TAPs receberão seus vale-compras amanhã, 19 de janeiro, às 14 horas, na CITA.